ambiente favorito. Vamos começar? Não conte aos outros, mas estou torcendo por você. Se a derrota não destrói você, acaba fortalecendo. Você tá mandando bem. Batalha ruim? Levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. Você tá mandando bem. Bom ver você de novo. Como estão as coisas? Não deixe a peteca cair, colega. Você manja das coisas.
Eu acho que dá pra vencer essa parada. Você de novo? Como estão as coisas? Você tá mandando bem. Você de novo? Como estão as coisas? Tô gostando da direção que você tá tomando. Boa jogada! Mal posso esperar pra ver no que vai dar. Vocês não são bem-vindos aqui! Você tá mandando bem! Seus lacaios realmente carregaram o piano. Thank you.
Você tá mandando bem. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Trabalho. Continua dando gás aí. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Thank you.
trabalho. Continua dando gás aí. Contrate um desses recrutas aí. Contrate um desses recrutas aí. Ver você de novo. Como estão as coisas? Contratar esse lacaio vai render o triplo. Eu também não gostava desse aí. Toma aqui ouro pelos transtornos. Tô gostando da direção que você tá tomando. Exatamente o que você tava procurando. Me chamou de tampinha! Seus lacaios realmente carregaram o piano. Thank you.
batalha tá realmente encarniçada. Melhor recrutar enquanto pode. Tudo bem. Todo mundo tropeça aqui e ali. Tô gostando da direção que você tá tomando. Os lacaios realmente carregaram o piano. Menos um lacaio, mais um de ouro.